Hi, good morning, people. Oi, bom dia, gente. So I hope you like the first practical step. Eu espero que você tenha gostado desse primeiro passo prático. As through your natural senses, messages enter, make sure you don't allow the message to enter with it that God is not good. Que pelos seus 5 sentidos, mensagens vão entrar e você não pode permitir que mensagens entrem ali dizendo que Deus não é bom. Secondly, Segundo, always magnify him in his goodness and not your circumstances. sempre engrandeça a Deus e sua bondade, não engrandeça as suas circunstâncias. You see, I already kind of touched on it, but the first one is different. The first one is you do it to guard your heart. Eu já mencionei mais ou menos isso, mas o primeiro aspecto que eu mencionei é diferente. Era só para você guardar o seu coração. Now, what you do is you literally make a choice E agora o que você faz é literalmente fazer uma escolha. to magnify God's goodness above any circumstance that you see. De engrandecer a bondade de Deus acima de qualquer circunstância que você vê. What do we usually do when we go through difficult things, especially things that we don't O understand? que geralmente fazemos quando passamos por coisas difíceis, especialmente aquilo que nós não entendemos? Or things that in our mind God should not allow to happen? Ou coisas que em nossa mente Deus não deveria permitir acontecer. What do we usually do? O que geralmente nós fazemos? Come on, let's be honest. Normally we magnify our circumstances. Vamos ser honestos. Normalmente nós engrandecemos as nossas circunstâncias. Normally we talk to everybody about the difficult time that we are going through. Normalmente falamos com todo mundo sobre o momento difícil que estamos passando. Think about it. Pense nisso. Magnifying works very, very simple. Engrandecer é algo muito simples. If you take a magnifying glass Se você pega uma lupa and you put it to a thing, e você vai ver alguma coisa. the closer you put it to the object, the bigger the object comes. Quanto mais próximo você estiver do objeto, maior será o objeto, maior vai ser a impressão daquele objeto. Does the object actually get bigger? Aquele objeto está ficando cada vez maior? No, Não. the object remains the same size. Na verdade, o objeto ainda é do mesmo tamanho. But in your perception, this object is bigger. Mas na sua percepção, esse objeto é maior. You can actually see it bigger. Você pode enxergá-lo maior. That's exactly what happens with magnifying God's goodness or magnifying our circumstances. Isso é exatamente o que acontece quando você engrandece a Deus e engrandece as suas circunstâncias. The more you focus on your difficult circumstances, the bigger they become in your Quanto perception. mais você foca nas suas circunstâncias difíceis, maiores elas serão na sua percepção. And now, because you focus less on God's goodness, His goodness becomes small in your E perception. agora que você foca menos na bondade de Deus, a bondade dele fica menor na sua percepção. Think about it. Pense nisso. And our perception influences our heart and what our heart believes is going to happen. A nossa percepção influencia o nosso coração. E o que o nosso coração acredita é o que vai acontecer. So, what does God do when He keeps encouraging us to magnify the Lord, to say thank you all the time? Então o que Deus está fazendo quando ele nos encoraja a engrandecer ao Senhor o tempo todo? It's not because He needs it, it's because we need it. Não é porque ele precisa disso, é que nós precisamos. You really think that before God created man who magnified him and praised him and loved him, God was lonely and confused and didn't know what to do with his time? Você acha mesmo que Deus estava sozinho, solitário, confuso, não sabia fazer com o tempo dele antes da existência do homem que o ouve e o engrandece, que o ama? God is self-sufficient. Deus é autossuficiente. So when we are encouraged to magnify him at all times, to say thank you all the times, it's for us. Então, quando nós somos encorajados para engrandecê-lo o tempo todo, isso é para nós. Why is this so important to understand? Por que isso é tão importante para que entendamos? Because the bigger you make God's goodness in your perception, Porque quanto maior é a bondade de Deus na sua percepção, and the smaller you make your circumstances in your perception, e quanto menor você deixa as suas circunstâncias segundo a sua percepção, the easier you will navigate through these difficult times. mais fácil será para você lidar com momentos difíceis. So whatever you go through, just begin to magnify God and do not magnify your Então, circumstances. em tudo que você passar, continue engrandecendo a Deus e não engrandeça suas próprias circunstâncias. Do you know what's very interesting? Sabe o que é bem interessante? Jesus clearly said when he talked about faith, Jesus claramente disse quando ele falou sobre fé, you have to have faith in your heart and no doubt,
Você tem que ter fé no seu coração e não pode duvidar. And then you need to speak to the mountain. E você precisa falar ao monte. What have we done? O que nós fizemos? We get together and we talk about the mountain. Nós nos ajuntamos para falar sobre o monte. Oh, the doctor said this. Oh, my circumstance this. Oh, my bank account said that. Ah, os médicos disseram isso, alguém disse isso, minha conta bancária disse isso aqui. You know, so all the time we magnify our circumstances, diminish the goodness of God, and then we wonder why we don't experience it. Então, durante todo esse tempo, nós engrandecemos as nossas circunstâncias, diminuímos a bondade de Deus e nos questionamos por que não experimentamos isso. I'm not saying deny your circumstances, Eu não estou falando para você negar suas circunstâncias. but I'm saying don't you magnify them, don't make them bigger. Mas o que eu estou dizendo é para você não engrandecê-las, não faça delas maiores do que elas são. Especially don't make them big in your perception, Especialmente não faça que elas fiquem maiores na sua percepção. because your heart becomes so easily filled with doubt if we focus on the wrong things. Porque o seu coração é tão facilmente cheio de dúvidas, fica tão facilmente cheio de dúvidas se você focar na coisa errada. So if you want to navigate well through painful moments of your life that you don't understand why they're happening, Então, se você quer lidar bem com momentos dolorosos da sua vida, onde você não entende por que eles estão acontecendo, magnify Him engrandeça ele. and just don't magnify your circumstances. E não engrandeça as suas circunstâncias. You know, a beautiful example how this was so powerful is in 2 Chronicles 20. Um lindo exemplo de quão poderoso isso está em 2 Crônicas 20. A big army was coming against the people of God. Um grande exército estava vindo contra o povo de Deus. And the people of God were outnumbered. E o povo de Deus estava em um número menor. So naturally speaking, they really did not have much chance. Então, naturalmente falando, eles não tinham muita chance. But the word of God became very clear. Mas a palavra de Deus tornou muito clara para eles. Don't go into the war with your armor. Não vá para a guerra com a sua armadura. Go praising God. Vá para a guerra, vá para essa batalha louvando a Deus. And they put the musicians ahead of the army. E eles colocaram os musicistas, os músicos, assim, And à they frente do exército. And they kept saying, and the Lord, He's good and His mercy endures forever. E eles continuavam cantando, o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. And God gave them an incredible E victory. Deus os deu uma incrível vitória. So study 2 Chronicles 20 and learn some keys. Então estude o segundo livro de Crônicas, do capítulo 20, e entenda essa chave. And look at verse 20. E olhe para o verso 20. Do you know what it says in verse 20? Sabe o que a Bíblia nos diz no verso 20? If you listen to God and to His prophets, your life shall Se prosper. você ouvir a Deus e aos seus profetas, a sua vida prosperará. So I'm His prophet. Então eu sou um profeta de Deus. And He and I say the same thing. E eu e eles dizemos a mesma coisa. Praise Him in difficult circumstances Louve a Deus em meio às dificuldades. and navigate well through life. E você vai lidar bem com a sua vida. Tomorrow we continue with the third practical key. Amanhã nós vamos continuar com uma terceira chave prática. I am excited. Eu estou animado. See you tomorrow. Nos vemos amanhã.